Ay, ay. Beleza. Vai sair o que eu pedi, vai copiar aí o link. Toque na tela e aparece a setinha em cima, pô. Não? Então copia o link do canal. Sei lá. Ali, o que é que eu faço ali agora? Não dá pra correr desses caras tudo não, velho. Dá pra ouvir do jogo? Comenta aí, por favor, velho. Mais ou menos, mano. Esse cara aqui eu acho que dá pra cagar na faca. Sério, velho? Deixa eu tirar aqui o fone pra ver se. Pra ver como é que fica.
vivo? Opa, gra. Agora. Esse aí não morreu, não. Morre, porra. Da imagem, beleza? Eu tô gravando a de e tudo em geral. Tô ligado, não é aquelas internet, mas dá pra quebrar um galho. Se dá uma melhorada. Já, velho, já coloquei. Coloquei, deixa eu ver. Segunda semana de dezembro, se eu não me engano. Caraca, moleque. Isso aqui é ruim, né? Ô, porra. É, velho, não trava não. Pra mim aqui tá suave. Suavão. Tomara que não esteja zumbi aqui, velho. Porque se tiver... Estou lascado. Tô lascado.
esta porra. Giga, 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 giga. Mano, que loucura, velho. Opo. Consigo não, velho. De novo. Morre, pô. Meu Deus, tem que salvar. Achei que dava pra pegar alguma coisa. Quero saber quando é que eu vou achar uma plantinha. Porque isso não dá certo não, hein?
Cara, só 5 minutos. Falta 5 pra meia-noite. É isso aí. Que pressão, velho. Como é que alguém jogava, conseguia jogar isso aqui sem só. Tá podre. Não, vai na moral, item. Eita, bicho, tá difícil. Pois é, mano. Vou tentar correr aqui. Acertar a hora de. Driblar todos. Pra ver se consigo passar. Porque não dá pra encarar, não, velho. Parece que não do começo, velho, do jogo. Eu ainda não achei o lugar de salvar. Sim, sair do jogo. Não dá, velho. Falou, galera. Quem assistiu. Ah, obrigado, velho. É nóis. Valeu. Boa noite aí, mano.